reporting successful jump procedure. Roger that. Begin field-based setup. Something near the LZ. It's closing in. Deixa eu baixar o volume aqui. Pessoal, é o seguinte. Eu queria falar especificamente sobre esse jogo chamado Rift Breaker. Vocês viram aí o trailer? E aqui é o seguinte. O jogo basicamente conta a história de uma colonização de um planeta diferente por parte da humanidade. E tem essa mulher que ela fica dentro desse mech aqui, desse robôzão, que é um robô colonizador. E ele também está equipado com armas de ataque ou de defesa, dependendo do teu ponto de vista. Além das armas de construção... Desculpa. Além dos equipamentos de construção e mineração. E aí tá aqui ela fica dentro do robô. E basicamente, isso daqui é só uma cinemática, né? O trailer da cinemática, depois eu vou colocar o trailer das gameplays mesmo. Mas vamos lá, basicamente a proposta desse jogo é essa. É você chega para colonizar um planeta diferente e você tem que... Enfim, você tem que ir atrás dos recursos, você tem que fazer a parte da mineração e você também tem que fazer a parte da construção. Tá, beleza. Isso é o que a gente sabe sobre esse jogo, certo? Como é que ele funciona? Aí é que está o detalhe. Ele é um RTS de gerenciamento de recursos e bases, só que ele é um pouquinho diferente. Tem um elemento dele que eu acho que eu joguei 2 horas dele. 1h30, 2 horas. Eu baixei a demo. Está disponível até o dia 26. E a parada é a seguinte. Eu não sei quando esse vídeo vai pro ar. De repente quando esse vídeo for pro ar, já não tem mais a demo dele no Steam. Mas vamos lá. O que, que eu achei que não funcionou muito bem nele? Como você... Tudo bem, você tem um suporte da inteligência artificial. E você também fala com as pessoas que estão te dando suporte via... Não sei se eu falo via link, via Wi-Fi, ou sei lá como é que eu digo isso. Via satélite, vamos dizer assim, pessoas que estão na nave ou estão na Terra que vão ficar te dando as orientações. Só que a parada é que, por ele ter essa proposta, quando você vai construir as coisas na sua base, você tem que pegar a personagem, que é essa mulher que está dentro do mech, levá-la até o local específico onde você quer construir, para daí você construir. Você vai dizer assim, ah, grandes coisas, até aí... Se é só essa a diferença, mas você tem liberdade de colocar a construção onde você quer, você pode rotacionar a construção para a direção que você quer? Sim, você pode. A rotação dela são 4 opções, que seria, vamos botar aí, norte, sul, leste, oeste. Se você pega um jogo como Senhor dos Anéis, A Batalha pela Terra-média, o jogo de RTS, você pode girar 360 graus e parar em qualquer ângulo. Ele tem mais liberdade nesse sentido. Ah, mas a diferença é só essa? É você pegar e não poder rotacionar ao máximo? E também ter que levar o personagem aonde você quer construir? Então, basicamente, é mais essa a diferença para outros RTS. Porém... Isso limita pra caramba a sua gameplay, porque você tem que ficar toda hora arrastando o bonequinho até o local que você quer construir. A parte que outros RTS, outros real-time strategy, você simplesmente vai na aba de construção, seleciona o prédio que você quer construir e você vai lá e coloca, enquanto você deixa os seus NPCs fazendo seja lá o que for. Eu não sei se esse jogo você vai poder construir um quartel e recrutar soldados, robôs ou humanos, ou, sei lá, androides, não sei.
Aparentemente não. É só você de NPC. Mas, enfim, eu não curti muito essa parte do jogo. De qualquer forma, ele vai ficar na lista de recomendações, porque ele, apesar deste problema, que pra mim foi um problema, pode não ser pra você, ele é um jogo bem interessante. Visualmente ele é bonito, é agradável, ele é bem inteligente, assim, criativo, e a inteligência artificial dele me parece estar boa na demo. Vamos ver outros trailers aqui dele. Eu baixei 3 trailers para que a gente possa ver. E esse próximo trailer vai mostrar mais da gameplay, porque esse primeiro foi só uma cinemática. Então vamos ver o segundo trailer e daí vamos comentar. Riftbreaker Ashley, please report. Begin field base setup. Good morning, Mr. Riggs. Good morning, Ashley. We should go out and explore the area. There's a large hostile infestation nearby. Kill it before it kills us. We should build up our base as quickly as possible. Let's place it close to a carbonium deposit. Crafting complete. Base is under attack. We're ready for them. Ashley, use the rift portal to jump to the mining base. Rift jump successful. Sense the ground shaking. I estimate a few thousand creatures running at our base. Prepare yourself, Ashley. This will be a tough fight. Tá vendo? Ele mostra ali. Ele até fala aqui, não? Ele até fala aqui, ó. Construção de base e estratégia. Aí você vê aqui por que que o bonequinho tem que chegar perto para poder construir, porque ele tem tipo essas micro impressoras 3D e ele vai jogando essas impressoras aonde ele quer construir as coisas. Então ele tem que estar lá pertinho. E daí você tem construção de base com estratégia, encontrando, misturando-se com um intenso RPG de ação, que é isso aqui, ó. E eu vou te falar um negócio, tá? Eu joguei a demo, como eu falei, essa parte do RPG de ação, em que vem os monstrinhos tentando... Não seria monstrinho, né? Seria a vida alienígena, em que ela parte pra cima de você, tentando destruir você e a sua base. É alucinante. Me lembrou um pouquinho o They Are Billions, porque eles vêm em quantidade absurda pra cima. Eles vêm, mas vêm muito, muito mesmo. E aí essa aqui é a parte da impressora 3D que eu falei. Você pode, a parte do crafting dele, você pode construir os muros, as torres... São torres de metralhadora, são torres de laser, são torres de fogo, de lança-chamas. São vários tipos de torre. Aí você tem usinas. Usinas de energia nuclear, você tem usinas de energia solar. Tem usina de energia eólica. E basicamente, o jogo é vocês saírem para explorar. Vocês encontrarem locais que podem ser minerados. Construção de base e defesa. Isso daqui é uma onda... De vida alienígena que foi morta e agora tá vindo uma outra onda. E eu vou dizer um negócio, tá? A demo, ela te coloca... O final da demo, por assim dizer, ela te coloca no espírito, no clima desse jogo. Que é
ondas, mais ondas e mais ondas inacreditáveis de vida alienígena vindo para cima de você e da sua base. E você pode, com esses portais, você pode se teletransportar de uma base a outra. Esse jogo, no mesmo planeta, ou na mesma região do planeta, você vai poder ter no mapa 2, 3, 4 bases. O jogo, ele é feito para ser assim. Agora, se você vai mudar de planeta, ou de várias regiões do planeta, como se fossem mapas, e você vai poder ficar se teletransportando de uma região para outra, eu não sei dizer. Essa parte eu não sei dizer. Mas esse final aqui, ele mostra bem o que, que é. Ó. Olha o volume de vida alien vindo para cima da tua base. A demo, eu vou dar um micro spoiler aqui, a demo termina dessa forma. Eles começam a jogar ondas e mais ondas e mais ondas de vida alienígena para cima de você. E você tem que ficar se defendendo o máximo que você pode. Eu consegui resistir, acho que a primeira onda. A segunda, ela já me destruiu de cara. Eu tô falando da demo, obviamente, né? Vamos lá, vamos ver o terceiro trailer e daí eu comento sobre ele também. Good morning, Ashley. Good morning, Mr. Riggs. Let's get this planet started. Hey, Ashley, this looks a bit raw. Yeah, let's decorate. That looks much better, but the night is coming. That's right. Let's light it up. Oh, we have guests. They don't like us here. Let's gear up. Now it looks secure. Maybe we should explore. Yeah, we've got the planet scanner. Let's travel. This is a cozy place. Sure. 250 degrees Celsius. Not a problem. Let's bake. Good-looking magma power plants. I need some mushrooms. Let's explore. This looks like a good spot for a farm. Let's cultivate. Plenty of radioactive isotopes present here. Perfect. Nuclear power plants are definitely the way to go. Ashley, do you know that we can build auto repair towers? Come on, that's like day 3 of Riftbreaker training. Oh, you don't have to be mean. I'm just trying to help. Sure thing, Mr. Riggs. I just wish you wouldn't be so obvious. I don't think that's obvious. É um pouco mais de gameplay, só que aqui eles vão mostrar vários aspectos. Eles vão mostrar a parte de você criar as usinas de energia. Né? Aqui você tem a eólica ali em cima, a solar, tem as usinas nucleares, tem vários tipos de usina. Aqui é a parte de decoração da sua base.
em que você pode botar um solo, né, um chão apropriado, tanto para manter, para manutenção dos equipamentos, né, com piso adequado, os equipamentos que você constrói, eles duram mais. E aqui são estatuinhas, para decoração mesmo da base. Essa daqui é a... Eles vão mostrar tudo nesse jogo. O legal desses trailers é que eles mostram tudo. Eu achei isso muito inteligente por parte da desenvolvedora. Eles resolveram criar, se eu não me engano, são 4 trailers. E são 4 trailers bem, bem específicos que mostram absolutamente toda a proposta do jogo. Então você tem um trailer de cinemática. Você tem um trailer que, entre aspas, conta a história, o objetivo do jogo. Você tem um trailer mostrando como é que funciona a proposta do jogo em relação à construção de base RTS e RPG de ação, que é, no caso, o trailer que mostra as invasões das criaturas. E aqui os trailer, o último trailer que mostra tudo que você pode fazer no jogo. Então aqui já é parte da iluminação, tá vendo? Que eles mostram que você pode iluminar a sua base com cores diferentes. E aqui a parte da defesa, que eles vão mostrar vocês tendo que cuidar, porque se vocês deixarem a base aberta do jeito que está ali, olha, prestem atenção, essas ondas de monstrinhos, elas destroem a base em, é uma questão assim, é um estalar de dedos. Então é necessária a construção dessas barreiras, dessas muralhas. E outra, aqui vocês estão vendo duas muralhas fazendo uma barreira mais grossa. Posso falar a verdade? Quando eu joguei a demo, eu fiz uma barreira dupla. Não foi suficiente. Quando chegou quando vem a onda, digamos assim, dos serizinhos menores, ok. Essas duas aqui, dependendo das suas defesas, conseguem segurar. Quando vem aqueles maiores, aquelas criaturazinhas que são os tanques, aí, brother, você vai ter que ter uma camada de 3 ou 4 dessas paredes para poder dar uma segurada enquanto você vai atirando e tentando se defender. Esse daqui já é uma região de um planeta ou um novo planeta vulcânico que você vai vir para cá justamente para pegar essa lava e produzir energia bastante para outras bases suas. Pelo que eu entendi, o jogo vai funcionar dessa forma. Você vai ficar se teletransportando não só de regiões do mapa diferentes para outras regiões, como entre planetas também. Mas eu não tenho 100% de certeza se é o mesmo planeta ou vários planetas. Esse aqui já é um local apropriado para você fazer plantações, fazer fazendas de cogumelos, por exemplo. Não é só cogumelo. Tá vendo? Ele vai plantando esses monte de cogumelinho aqui. E daí depois que plantou uma cacetada, você vai só, tá vendo? Você vai só fazendo a colheita. Que você usa essas plantas, essas... flores e comidas para várias coisas no jogo, mas principalmente para tua alimentação também, né? Para pegar energia e tal, etc. E aqui é você criando uma base que é um pouco de tudo. Dê uma olhada no tamanho dessa base. Isso daqui, esse jogo, ele foi inspirado em vários outros jogos. Vários. Ele pegou elementos de vários jogos que funcionam bem. Ele pegou coisas do StarCraft que funcionam bem, junto com They Are Billions. Pegou coisas que funcionam bem do Factorio. Pegou coisas que funcionam bem do como é que é o nome daquele jogo? Não sei o que. Factory. Mas aqui é Farm Factory, não. Enfim. Vocês sabem de que jogo eu tô falando da Epic lá. Não sei o que. Factory. Mas enfim. Esse jogo ele explora muito bem isso. Ele pega pontos fortes de vários outros jogos e trouxe para esse jogo aqui. Vai funcionar? Não sei te dizer. A demo que eu joguei pareceu interessante, porém este elemento da gameplay que eu disse, que meio que trava a questão da construção de base, porque você tem que ficar pegando o seu NPC e levando para cada lugarzinho, ao invés de simplesmente te dar uma aba lateral, ou superior ou inferior, em que você vai lá, clica
no que você quer construir, vai lá e coloca e tal. Não, ele te obriga a ir com o personagem, e daí você tem que ficar virando o personagem para construir e tal. No começo você vai se bater um pouco, depois você pega o jeito, mas eu acho que esse jogo, com esse elemento específico de gameplay, vai ser um problema. Mas isso, obviamente, é pro meu gosto. Eu ainda acho que esse jogo vai ser interessante. Recomendo que você jogue a demo dele. Olha o tamanho dessa base. Esse jogo vai ter proporções grandes, pelo que os trailers indicam. A demo que eu pude jogar me deu uma ideia, mais ou menos. Mas a demo é a demo, né? Ela não vai te mostrar tudo. Ela vai te mostrar algumas coisas. Inclusive, as minhas construções estavam bem limitadas. Porque eles não vão deixar você experimentar o jogo inteiro na demo, por razões óbvias. De qualquer forma, fica de dica para vocês, esse RTS que já está disponível no Steam para você botar em wishlist. O lançamento dele, se eu não me engano, é agora em agosto. E você pode jogar a demo dele, como eu falei, até o dia 26. Vai lá, se você gosta de RTS, se você gosta de RPG de ação, vai lá e experimenta. Eu acho que você pode se surpreender. Ele estava um pouco mais abaixo na minha lista de desejos. Ele subiu algumas posições depois que eu o joguei. É isso. Espero que vocês tenham gostado da dica. E deem uma conferida nesse game lá no Steam, beleza? Pessoal, abração. Até o próximo vídeo, hein?